como eu disse, né, gente? Desligou, né? Eu nem vi que desligou, porque ele desliga instantâneo minha câmera aí. Mas aí estamos na segunda parte, né? Da tampa. Vamos lá. Agora nós vamos desentupir, ó. Já está alinhada. Certo? Totalmente alinhada. Quero mostrar pra vocês. Estou arrumando a tampa primeiro. Pra quem não viu a filmagem, vai ver lá a primeira filmagem, certo? Olha como está isso aqui, ó, todo estourado, ó. Eu vou arrumar isso agora pra vocês, ó, tudo, ó, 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 todo estourado, certo? A tampa tá toda estourada, e olha o vídeo anterior aqui, vocês vão ver conforme estava a tampa, agora ela já está boa. Eu já limpei a válvula, que é muito importante, já limpei, tá bem limpinha, não pode estar entupido com feijão, com nada, e tô limpando, ó, o pino, ó. Tá vendo? Totalmente entupido, gente, ó. Não pode ficar entupido, ó. Um arame. Vocês vão conseguindo desentupir. Certo, gente? E tem uns furinhos também do lado. Aqui também tem que desentupir, senão não roda o pino. Certo, gente? Senão o pino não roda, ele fica parado. Quando o pino fica parado, a panela tá com problema. Vocês têm que ver o que tá acontecendo. Tá sujo. Esse é o pulo do Marcão, hein, gente? É a dica, hein? Dica do momento, ó. Ele não roda o pino porque já tá dando problema a panela. Ó, você tem que limpar. Isso é muito importante, porque as pessoas lavam e esquecem do mais importante, ó. Que é onde que circula ele ele circula o ar aqui dentro. É, em rotativa, né? Porque são furos, ó. Certo? E lá no pino também. No pino, no peso, né? Bom, a tampa está pronta, certo, gente? Agora vamos consertar a panela.